alegria que eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Aproveitando que todos estamos de pé, antes de eu fazer as considerações, eu quero convidar você que está com o exemplar da Bíblia Sagrada, que abra no Evangelho de Jesus Cristo, que escreveu Lucas, capítulo 1. São Lucas, capítulo 1. Eu quero glorificar a Deus. Eu quero exaltar a Deus. Na noite desse dia, nesta quarta noite do sétimo Abala Avalios, pela vida do muito digno pastor desta igreja, apóstolo Valdivino, a minha gratidão a Deus por vossa vida, pela vida de vossa muito digna família. Seja Deus glorificado, tá certo? Muito obrigado pela oportunidade, pela confiabilidade de estar cedendo o altar, o púlpito da igreja que está sob os teus cuidados. Minha gratidão a Deus pela vida de nosso amigo pastor Cleiton Simões, também pastor Ricardo Leite, professor, um amigo. Minha gratidão a Deus por tua vida, todos os pastores que estão aqui, amigos, pastor João, é isto, João, dirigente? Paulo, pastor Paulo, que é o dirigente local, minha gratidão a Deus por vossa vida, missionária Miriam, seu muito digno esposo, tá certo? Seja Deus glorificado pela vida do pregador que esteve antes da gente, irmã Vanilda, todos que estão aqui, minha gratidão a Deus por vossas vidas, tá certo? Trago um abraço fraterno e a saudação da parte da minha esposa, irmã Thalita, que não está conosco porque está cuidando da recém-chegada Manuela, minha filha. Então eu quero mandar um beijo para ela, ela está assistindo, um beijo, meu amor, está lá orando. Também minha sogra Rosana Moraes, meus cunhados, todos que estão aí, tia Elza, que está em Mongaguá assistindo também, seja Deus glorificado. Amém, queridos? Amém? Amém. Então tá bom. Aproveitando o ensejo, eu quero te dizer que já está pronto o DVD do primeiro dia, pastor Procópio, segundo dia, pastor Wagner, terceiro dia, pastor André Matias, tá certo? Passe ali depois e abençoe esta obra. Glória a Deus. Todos acharam? Quem achou diz amém. Diz assim o versículo de número 5. Existiu no tempo de Herodes, o rei da Judéia, um sacerdote chamado Zacarias, da ordem de Abias, e cuja mulher era uma das filhas de Arão, e o seu nome era Isabel. E eram ambos justos perante Deus, andando sem repreensão em todos os mandamentos e preceitos do Senhor. E não tinham filhos, porque Isabel era estéril, e ambos eram avançados em idade. E aconteceu que, exercendo ele o sacerdócio diante de Deus, na ordem da sua turma, segundo o costume sacerdotal, coube-lhe em sorte entrar no templo do Senhor para oferecer incenso. E toda a multidão do povo estava fora, orando à hora do incenso. E o anjo do Senhor lhe apareceu, posto em pé, à direita do altar de incenso. E Zacarias, vendo, turbou-se e caiu temor sobre ele. Mas o anjo lhe disse: Zacarias, não tenhas medo, porque a tua oração foi ouvida. Isabel, tua mulher, dará à luz a um filho, e lhe porás o nome de João, e terás prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento. Amém. Amém. Quem tem um assento, tome o assento dando glória. Queridos, eu prometo que vou ser bem simples, bem rápido e objetivo. O que chama a minha atenção é propriamente a maneira que a Bíblia Sagrada está a apresentar este casal. Está dizendo que existiu no tempo de Herodes. Observe que a Bíblia poderia estar referindo-se acerca deste casal, Zacarias e Isabel, que nós vimos um louvor aqui tão especial da parte de Deus e que veio de encontro e de uma confirmação naquilo que Deus colocou no meu coração. A Bíblia poderia dizer que viveu no tempo de Herodes, mas a Bíblia está dizendo que existiu no tempo de Herodes. Observe que existir é uma coisa e viver é outra coisa. Para eu fazer um comparativo, Deus seja glorificado, para você entender mais ou menos, é a mesma coisa de você dizer que mora de favor
no fundo da casa de alguém, mas tem um lar. Ou alguém dizer que tem uma casa própria, num belo condomínio residencial, mas não tem um lar. Lar é uma coisa e casa é outra coisa. Casa fala de alvenaria, de paredes e cômodos, ok? Lar fala de atributos dentro desta casa. Felicidade, comunhão e assim se vai. Falar que existiu é simplesmente mencionar que eles estavam ali. Estavam ali por quê? Por causa de um sonho que não acontecia. Por causa de um milagre que eles clamavam, que esperavam, mas que não acontecia. Observe que o sonho deste casal era simplesmente poder ter um filho. E observe que este filho do sexo masculino era sonho propriamente de Zacarias. Porque para Isabel, se a madre abrisse, se um milagre acontecesse, já estava bom. Ela passaria de ser chamada, ou deixaria de ser chamada de amaldiçoada por Deus, de maldita, para ser mãe de uma filha. Mas para com Zacarias, não. Zacarias queria, e o seu pedido era que fosse um filho homem. Por quê? Por dois motivos. Primeiro, para dar sequência à sua família. Os senhores bem sabem que quem leva o sobrenome e dá sequência à família é o filho homem. Em segundo lugar, para dar sequência ao seu ministério de sacerdote, que ora era passado de pai para filho. Mas para o milagre acontecer, se não bastasse os dois serem ambos avançados em idade, não entendi, entenda. Estavam apitando na curva, estavam mais para lá do que para cá. Para o milagre acontecer, era necessário ele entrar dentro do templo. Agora observe que algumas ocasiões ou algumas circunstâncias desfavoráveis estão acontecendo. Primeiro que eles estão existindo em um tempo chamado período do silêncio de Deus. Um período que Deus se ausenta do culto por aproximados 400 anos. Observe bem você, se Deus se ausentar desta reunião, deste conclave, desta magnitude, desse trabalho, do sétimo abala, por pelo menos um minuto, que culto seria este? Seria simplesmente uma apresentação? Seria simplesmente uma encenação teatral? Seria simplesmente uma verbalização de um texto ou de uma verdade contemporânea? Seria simplesmente o abrir os lábios e cantar e expressar simplesmente uma canção? Mas nós louvamos a Deus que Deus aqui está e continuará estando. Agora pense comigo, Deus se ausentando por aproximados 400 anos. Nós entendemos que por ausência de Deus, o que está acontecendo é uma religiosidade exacerbada. Os religiosos estão tomando conta, a religiosidade está extrema. Ou seja, quem está governando não é Deus, quem está governando é homens. Os achismos, os paradigmas estão acontecendo. A ausência de Deus está acarretando simplesmente numa ausência de um direcionamento divino para o ser humano. Se não bastasse tudo isso, ele tinha que entrar dentro do templo. E entrar dentro do templo também, aqui também era difícil, porque nesta época eram aproximados 18 mil sacerdotes, divididos aproximados em 24 turmas de 750 sacerdotes. Sabe o que isso quer dizer? É que muitos sacerdotes morriam, e não lhe caía sorte de entrar dentro do templo, como diz o texto, como era costume de um ritual sacerdotal. Mas o que chama minha atenção é que, embora a situação ou a circunstância implicava que nunca um milagre aconteceria, a Bíblia continua dizendo que ambos eram justos diante de Deus, andando sem repreensão em todos os mandamentos e preceitos do Senhor. O que isso quer dizer, pregador? Eram crentes, não circunstanciais, mas crentes em Deus. Aleluia. Não eram movidos pela a onda de uma circunstância. Não eram movidos para servir a um Deus que, na verdade, não era somente eles que não conheciam. Eram aproximados 5 gerações sem conhecer a Deus. Conheciam um Deus de ouvir falar. Conheciam um Deus das histórias.
conhecia um Deus velho testamentário, conhecia um Deus que fez história no passado, mas que estava ausente no presente. Embora tudo isso dentro do seu coração era andar em todos os preceitos do Senhor. Eu abro um parênteses aqui já nesta introdução desta simples externação. E pegando carona no professor Ricardo, eu quero lhe dizer que parece-me que nesse contexto doido, louco, num contexto que parece que é, mas não é, num contexto que o homem, na verdade, é amante de si mesmo, e um contexto que parece o contexto dos dias de Zacarias, de ausência de Deus, e um contexto que parece que Deus está, mas não está. O que está é emoção, o que está é a roupa, o que está é a aparência, o que está são as técnicas neurolinguísticas. O que está acontecendo é um simples encenamento em meio a um culto que era para ser santo a Deus. E o que nós vemos são pessoas que andam segundo a situação, segundo a circunstância. Se Deus me dá, muito bem. Se Deus não me dá, eu faço bico e fico de mal de Deus. Existem pessoas que chegam na ousadia de querer apontar o dedo e determinar e querer colocar do Criador contra a parede. Observe que quem determina não é homem. Quem determina é quem está em cima. Entenda, por favor. Entenda, por favor. Gabinete de um juiz, quem determina não é advogado. O advogado sugere e defende uma tese, mas quem bate o martelo é juiz. Quem determina não são homens. Quem determina, eu posso até declarar o meu milagre. Eu posso chegar aqui nessa atmosfera de Deus que aqui está e determinar, não, em dia do meu milagre. Mas quem bate o martelo é o soberano. Quem determina é o soberano. Ei, rapaz, para com a bobeirinha de ser levado pelo modismo, para com a bobeirinha de ser levado pela circunstância. Não aponte dedo, mas diga assim: Senhor, que a sua vontade seja feita na minha vida. Circunstância, Zacarias não vivia à mercê simplesmente de seguir a um Deus, de ouvir falar, de um Deus que ainda ele não tinha um contato, de um Deus que ainda ele não tinha sentido a sua presença. Aleluia! Não era a situação, não era a dádiva, não era a bênção, não era o presente, não eram as riquezas que moviam o coração de um velho homem, e perdão pela palavra velha, homem, de seguir a este Deus. Era simplesmente pelo fato: se eu não tenho filho, eu continuo amando Deus. Se o milagre não aconteceu, eu continuo seguindo Deus. Deixa eu ver quem veio no sétimo abala. Eita, para adorar a este. Aleluia! Parece que vejo assim. Parece que vejo eu o contexto de vida desses dois. Parece que vejo quando era chegado tempo da turma de Abias. É forte. Reunindo a turma na praça, como costume de sacerdotes. Quem sabe, se fosse hoje, para a gente entender um pouquinho, se fosse hoje, lá ia Isabel passando a estola sacerdotal, a roupa do sacerdote. Dava um beijo e dizia: é hoje, meu velho. Quem sabe é hoje que Deus vai se lembrar de nós. Mas sabe o que acontecia? Nada. O tempo passa, o milagre não acontece. O tempo passa, a situação não muda. O tempo passa, a circunstância não muda, mas a fé continuava a mesma. Mas a fé continuava a mesma. Olha para cá, por favor, olha para cá. Olha aqui, bem aqui. Mesmo que o milagre não chegou,
continue seguindo a este. Não, diga para alguém, diga assim para ele, mesmo que o milagre ainda não chegou. Não desista. Não desista. Não desista. Eu não sou inconsequente de chegar num lugar como esse e brincar com teu sentimento e dizer que todos aqui receberão milagre. Não sou inconsequente. Nem todos receberão milagre hoje aqui. Mas não é porque o milagre não vai acontecer que eu vou desistir de Deus, que eu vou desistir de amar a Deus, que eu vou desistir de seguir a Deus. Eu vou com Ele, continuo com Ele, servindo a Ele, amando a Ele, adorando a Ele. Mesmo que a bênção não chegou, mesmo que a porta está fechada, mesmo que tudo implica que não, eu continuo amando, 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 amando. Diga assim para ele, que tipo de crente você é? Circunstancial ou aquele que adora mesmo? Que tipo de crente você é? Que tipo de crente você é? Melhor dizendo, o que você veio fazer aqui hoje? O que você veio, o que nós viemos fazer aqui hoje? Se veio adorar, está no lugar certo. Se veio cultuar, está no lugar certo. Se veio adorar, está no lugar. O tempo passa, a promessa não, o milagre não acontece, mas eles não desistem. Aí chega o tempo de Deus. Quando chega o tempo de Deus, meu amigo, não importa se alguém diz que não, não importa. E vou falar a verdade, o que tem de religioso no nosso dia? Eu posso te usar com todo respeito como exemplo? Fica de pé, pastor Ricardo. O religioso olha para o pastor Ricardo e diz assim: cadê a gravata? Se não tem gravata, não pode subir no altar. Se não tem gravata, não pode pregar. Que coisa que é essa? O religioso olha para o Valdivino e diz assim: olha lá, o que, que ele está querendo fazendo sete a bala? Está querendo o quê? Está querendo o quê? Fazendo propaganda deste a bala. O que está querendo o quê? Subindo no helicóptero, passando por valinhos, orando. Está querendo o quê? Quer se mostrar, mas o adorador sabe bem, sabe muito bem, muito bem. Aleluia! Diga assim para o teu irmão: não tem lugar para religiosidade nesta casa, não tem lugar para religioso que aponta o dedo. Está com a vida mais destruída, está com a vida mais detonada, está com a vida mais arrebentada. Mas a cascaralha, a cascaralha, aponta dedo, não se esqueça, rapaz. Quem tem poder para julgar é um, é Deus, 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 é Deus. Quem tem, quem tem, quem tem, quem tem. Deixa eu terminar. Chega o tempo de Deus. E quando chega o tempo de Deus, não importa se você mora na periferia. Não importa se você mora na beira do corpo. Não importa se você não tem um real para pegar o busão na esquina. Não importa se o seu terninho é o mesmo de todo culto, a sua roupinha é a mesma de todo culto. Ou seja, a cor da chita é a mesma. Não importa. Quando chega o tempo de Deus, Deus pega menino desprezado de junto das ovelhas e faz ser rei de Israel. Quando chega o tempo de Deus, quando chega tempo de Deus, Deus pega sonhador que foi vendido por causa da cor do cotovelo dentro da cadeia do calabouço e coloca como primeiro depois de Faraó no Egito. Não entendeu? Entenda. Se hoje é tempo de Deus, fica tranquilo, rapaz. O que ele prometeu vai acontecer. O que não? Deus não precisa de ajuda humana para operar. Deus não precisa da força do seu psiquê. Deus não está preocupado se você tem cinco fatos.
para entrar no templo na hora do incenso, para prestar um culto sacerdotal diante do altar de incenso. Tudo que ele queria ouvir a vida inteira, ele ouve. É assim mesmo. Quando chega a hora de Deus, oh meu Deus! Glória a Deus! Aleluia! Ei. Tudo que você está querendo ouvir pode ser ouvido hoje. Se for tempo de Deus, tudo que você está esperando ouvir, vai ouvir hoje. Se for hora de Deus, tudo que você está querendo ouvir, vai ouvir hoje. Ele entra. E basta os senhores, que quando ele está ministrando no culto sacerdotal, no altar de incenso, era hora da oração, o povo estava do lado de fora, incenso, oração, oração, incenso. Ele olha à direita do altar. Ele vê uma figura que fazia tempo que não se manifestava. 400 anos que Deus não mandava anjo. 400 anos que Deus não verbalizava. 400 anos que Deus não se manifestava. Ele olha à direita do altar e a Bíblia diz que ele sentiu medo. Mas como que pode um homem de ofício sacerdotal sentir medo? Os senhores bem sabem que o sacerdote era treinado para não sentir medo. Os senhores bem sabem que o sacerdote era treinado para ter um encontro com o sobrenatural, para não sentir medo. Mas Zacarias sentiu. Sentiu por quê? Simples e rápido, rapidinho aqui para entender e a gente dá glória. Zacarias não entrou de uma forma robótica, encenada, teatral, no tempo. Zacarias não entrou de uma forma mecânica, porque parece que tem gente que a gente olha e a gente fala assim, não, quer ver agora? Agora ele vai falar língua estranha de fato. Não, agora vai levantar a mão. Levantou. Um negócio tão ensaiado. Um negócio tão sem graça. E começa a falar uma língua que é muito estranha. Que o camarada chega aqui e pensa que fala. Tentando atingir a emoção para que alguém fale, ele é cheio de bobeira, ele é cheio de meninice, ele é cheio de vazio de Deus. Só que Zacarias não entrou de uma forma mecânica. Zacarias aproveitou a oportunidade única de poder estar na presença de Deus. Cara, eu acho que você não entendeu, com todo respeito, você não entendeu. Tem gente que vem segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo e trata este banco como banco de praça. Tem gente, ou cadeira como cadeira de praça. Tem gente que está aqui todo dia, mas não valoriza a oportunidade de estar aqui. Tem gente que tem não sei quanto tempo de serventia a Deus, mas parece que se acostumou com este lugar. Parece que o temor se foi. Ele não valoriza simplesmente porque Deus está aqui, a presença de Deus. Por favor, eu não sei você, mas eu entrei aqui como adorador que veio valorizar. Tudo que Zacarias queria era estar dentro do templo. E o que ele queria acontece. Ele valoriza. Não entra de uma forma mecânica, robótica, ensaiada, treinada no seminário de sacerdote. Não. Ele entra como um adorador temente. Como um adorador que aproveita a oportunidade para roubar a cena, para conquistar o milagre, para chamar a atenção. Porque a tua oração não foi a oração da mulher. A tua oração
Você sabia que Deus faz questão de ouvir a tua oração nos mínimos detalhes? Esse negócio de falar, Deus, eu quero um carro, Deus, um carro tá bom. E tem gente que usa de uma falsa modéstia, de uma falsa humildade, e fala assim, um fusquinha tá bom. Pode ser porta vermelha, pode ser o capô enferrujado, tá bom, tá bom nada. Deus quer ouvir, no mínimo detalhe, a sua bênção. Aproveita a oportunidade que Deus é Deus de coisas grandes. Eu também não estou pregando aqui que se você virar crente vai ter carrão do ano. Não, mas isso aí não. Deus pode dar e vai dar. E se Ele quiser, Ele dá e dá muito mais. Dá até uma concessionária para você. Mas quando você orar, ore a Deus. Igual a oferta. Qual é o tipo de oferta de Noé? Limpa. Limpa. Uma oferta com significado. Sabedoria. Quando orares, diga a Deus, eu quero a bênção assim, assim, e assim, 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 e assim. Eu faço analogia minha, que quem sabe Isabel dizia, eu quero poder gerar, tá bom demais. Mas Zacarias falava, eu quero é filho homem, tem que ser homem, tem que ser homem, tem que ser homem. O anjo diz, foi ouvida a tua, ó. Zacarias começa a dizer, eu estou pintando na curva, minha mulher está lentar, que negócio que é esse? Aí chega na música que Deus deu para Vanilla. Os lábios de Zacarias são fechados. Por quê? Observe que na reticência textual, ou fato que acontece depois do encontro, que o anjo diz, vai ser, o nome vai ser Zacarias. Vai ser João, e ele fica mudo. Depois disso, a reticência textual entra a história do nascimento de Jesus. Você pode ler a história de Zacarias, dá uma pausa, e o que entra na história é o anúncio do nascimento de Jesus. Porque é simples, quem estava do lado de fora eram as pessoas que estavam esperando o sacerdote ministrar para sair. Quem estava do lado de fora eram pessoas que, embora fosse a hora da oração, parece que o tempo que Zacarias estava tomando era um tempo acima da média. Porque pense comigo, se Deus não se manifestava, era rapidinho. Vai lá no incenso, papapá, e já sai. Mas ele entra, coloca incenso, olha, o anjo aparece, o diálogo é travado. E quem está do lado de fora não está compreendendo por que tanta demora. Quem está do lado de fora está dizendo, o sacerdote entrou em pecado, Deus matou ele ali dentro. Mas quem estava do lado de dentro era alguém que tinha intimidade com esse negócio chamado oração. Quem estava do lado de dentro era alguém que estava acostumado a andar com Deus. Quem estava do lado de dentro era alguém que estava valorizando a oportunidade de um culto. Quem estava do lado de dentro era alguém que estava simplesmente cumprindo um papel de adorador. Não entendi. Tem muita gente do lado de fora que não entende porque você está aqui. Até, deixa eu ver a hora. Até as 22 horas e 32 minutos. Tem
Termino agora. Por quê? Você prestou atenção que tudo na vida a gente tem que justificar. É assim, ó. O ano passado o senhor fez o cartaz de que cor? O banner. Lembra? Laranja. Aí tem gente que olha esse ano e fala assim: por que que fez azul? Aí você tem que justificar. Se o pastor vem sem gravata, vai ter gente, e não vai ter agora porque está levando uma bem gostosa. Vai ia perguntar: por que o senhor não veio de gravata? Aí ele vai ter que justificar: eu não vim de gravata porque eu não quis. Tudo na vida a gente tem que justificar. Agora imagina, com respeito aos idosos, porque eu amo os idosos. Gigante. Esse negocinho chamado can, cabelinho branco, oh, que coisa boa. Eu gosto, admiro e respeito. Mas como que poderia um homem apitando na curva falar que o anjo falou com ele, se tinha 400 anos de silêncio, que Deus se manifestou, e além de Deus ter se manifestado, falar que ele ia ser pai? Se não bastasse ele ser avançado em idade, a mulher também era. E se não bastasse tudo isso, ela era estéril. Sabe o que acontece? A boca fecha. Não entendi, entenda. Eu sempre uso este exemplo. Você imagina o irmão Joãozinho? O irmão Joãozinho da Barra Forte. Barra Forte, lembra da bicicleta Barra Forte? O irmão Joãozinho não tem. Você conhece ele? Ele não tem dinheiro para pegar ônibus. Não tem. Ele anda com a Barra Forte com uma caixinha na garupa cheia de folheto e não fala muito bem. Não tem nem o primário, nem o obral. Mas ele sai dizendo: Jesus te ama. Jesus te ama. Jesus te ama. De repente, ele some por 3 meses, 4 meses da igreja. Você não vê ele passando na rua mais. Passa 3, 4 meses, ele aparece com um. Que carro o senhor gosta? Corolla 2017. A base de ar-condicionado, ouvindo Deus é fiel dentro. O que você vai pensar dele? Não, fala velho. Porque tem gente que pensa que aceitou Jesus e virou anjo. Tem gente que pensa que recebeu um dom de Deus, já está lá acima, quase perto da Trindade. Meu irmão, você ainda é comedor de arroz e feijão. Fala a verdade, o que você ia falar? Fala a verdade, o que você ia falar do irmão? De duas uma: ou o irmão ou o carro é dublê, cabritão. Ninguém vai pensar que um dos folhetos que ele deu foi para um empresário. Jesus te ama e leu o folheto, ele falou que mudou algo dentro dele, e ele saiu na cidade de Valinhos. Até, cadê o rapaz da bicicleta? Cadê o rapaz da bicicleta? Cadê o rapaz da bicicleta? Vem aqui, rapaz. Eu vou pagar para você para tirar a carteira de motorista. Tirou? Vem aqui, vou te levar na concessionária. Escolhe, escolhe. Não, não, é este, pega o melhor. Você imagina, tudo na vida tem que justificar. Sabia disso? Tudo sempre tem alguém que quer uma justificativa. Agora imagina Zacarias justificando o que ele ia fazer, ia tropeçar nas suas palavras. Sabe o que Deus faz? Fecha a boca dele, e quem aparece é Jesus. Não entendeu, não? Você não vai ter que justificar nada. Quem vai justificar por você é Deus. Quem vai justificar por você é Deus, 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 é Deus. Por que que está próspero? Fecha a boquinha, deixa Deus falar. Por que que está transada? Fecha a boquinha, deixa Deus falar. Por que está acontecendo isso na vida dele? Fecha a boquinha, deixa Jesus aparecer. Deixa Deus.
ajuda, não a força da psicologia, mas a força da presença de Deus que está aqui. Receba, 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 receba. Começa a falar: Deus, será que o Senhor tem mesmo? Será que o Senhor vai fazer mesmo? Estão querendo subtrair o milagre de Deus. Só que Zacarias, mesmo mudo, continuava aguardando a verdade.
ele pega uma tal binha. Fala pro teu irmão, tal binha. Tal binha. Até o nome é pequeno. Tal binha. O que é tal binha? Pedacinho de madeira revestido de cera, a qual os sacerdotes se comunicavam. Estavam querendo subtrair. Ele pega e escreve assim: Deus disse, se fosse eu escrevia, Deus disse, o nome é João. E se Deus falou, está falado e acabou. Não entendeu? Quem sabe você está vivendo o tempo da tal vida? Plataforma pequena, lugar insignificante. O progresso não chegou na beira do colo. Quem sabe você está vivendo o tempo da tal vida? Mesmo terninho, mesmo vestidinho, mesmo carrinho. Quem sabe você está vivendo o tempo da talpinha. Mas se guardar a verdade de Deus, o que Deus falou, mantenha o que Deus falou. Acredite no que Deus falou. Ele disse, o nome é João. E quando ele escreveu que o nome era João, ele começou a e além de falar, ele foi cheio do Espírito. Fica de pé agora. Fica de pé agora. Fica de pé agora. Fala assim para o teu irmão: esta mensagem não é a mensagem de autoajuda. É a mensagem para quem ora e acredita. Só está entendendo e recebendo quem ora e acredita. Só está entendendo e recebendo quem ora e acredita. Quem ora e acredita, passa o tempo e ele continua acreditando. Quem ora e acredita, a língua felina bate nos dentes e diz, não vai ser nada, mas ele continua acreditando. Quem ora e acredita, passa o tempo, passa a hora, passa os meses, as semanas, mas ele continua acreditando. Deixa eu ver. Só quem acredita. Só quem acredita. Aleluia. Eu que não levo a fazer algo aqui, porque Deus é assim mesmo. Ok, ok. Segura aí na mão do teu irmão. Segure. Segura. Cristo, segura. Pode segurar, segura. Tem medo não? Segura. Fecha corredor, segura na mão dele, segura na mão dela. Isso aqui é para quem ora e quem acredita. Como diz pastor Ricardo, evangelho não é evangelho de facilidade. Evangelho continua sendo o evangelho de cruz e de renúncia. Segura na mão.